Aí, galera, trabalho aqui não para. É o berimbau desmontável, o verdadeiro. Olha aqui, ó, os conectores. Olha a ponta com corinho. Olha aqui as cabaças casadinha, cada uma delas. Tá certo, galera? Tem vontade de ter um? É o berimbau que você quer? Então me liga, cara. Manda uma mensagem que eu vou atender a todos, ok? Tô aqui esperando a sua encomenda. Um grande abraço e um salve geral do Mestre Peixe.